Bom dia pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal da Aquadores Piscicultura. Olha que bacana que ficou os tanques aqui, já ficou pronto, né? É outra cara. Ficou muito bom. Já tô enchendo a caixa aqui de água e nós vamos secar um açude. Vou mostrar um pouco pra vocês porque que nós vamos secar ele. Já coloquei a carreta no trator, ó, o Ev com o triciclo lá, com rede, as peneiras, tudo. Maceizinho, esse é guerreiro. Esse já trabalhou uma hora na vida. Bora lá que vamos ter que secar aquele açude ligeiro, porque tá muito quente hoje. Hoje, quinta-feira, tá muito quente. 8 horas da manhã, o sol já tá estralando. Embora. Olha aí que dó, galera. Vamos ter que secar, ele não mantém água. Vai ficar seco daí. Não vai ter jeito. Sem água, não dá pra manter esse açude não. É inviável. Que nem eu comentei com vocês, é inviável eu estar trabalhando com esse açude aqui. Ele tem umas vertentes que coloca água pra dentro. Como agora tá muito seco, ele puxa a água embora. Em vez de ele colocar, ele vai puxar a água embora. Aí eu até tentei bombear, vocês viram, né? Eu coloquei uma mangueira de lá assim aqui pra dentro. Só que a quantidade que eu tenho que bombear de água pra dentro desse açude, pra manter, só pra manter o nível, não vale a pena. Não vale a pena trabalhar com ele. É mais viável deixar ele parado do que ter o custo de energia bombeando, custo de ração, o tempo que eu uso, trabalho, todos os insumos. Não vale a pena eu trabalhar com esse açude agora. Então vamos secar, vamos fazer uma seleção dessas carpas de novo e deixar parado, colocar essas carpas crescer em outro, que eu tô levando água do lado A pro lado B. Então coloca crescer em outro açude. Infelizmente, né? Infelizmente, não tem o que fazer. Assim como o pessoal das lavouras estão perdendo muito soja, perdendo muito milho, nós estamos perdendo em produção de peixe também. Não adianta. O Ev foi buscar umas botas de borracha lá. Esperando. A Nicole lá assim, ó, ela não atravessa a ponte, ela tem medo. Capaz que vai. Medo de água é ela. Ó, aí tá vindo. Ó, daí em vez dela vir caminhando, não, ela vem se abaixando e correndo. Não pode vir devagar. Não, nossa, Nicole é a figura. Nega! Tu conseguiu passar o raio negro? Ei, Nicole? E agora? Bora lá então. A maioria já tá dentro da caixa. Tá, tão bonito esses carpas. Barbaridade, tem cada uma. Olha aqui. Depois a gente vai selecionar e vamos ver elas bem, bem certinho, elas estão. Lindas demais, lindas. Na lida das seleções. Olha ali, carpa bonita. Corraca. Peixe branco e vermelho. Tem as Ryotsuri. Vocês vão ficar com uma cor bem mais viva. Aqui são as selecionadas que vão para crescimento. Então a gente pega os peixes mais coloridos, os peixes que tem mais padrão. Saiu bastante carpa boa. Umas show aqui. São carpa de três cores. Essas tem um padrão bem legal, ó. Claro que são pequenas, as definição mesmo é só ao vivo pra ver, porque são pequenininhas ainda. Mas dá pra ver que são carpas que vão ficar muito, muito bonitas.
pulando. Já vou levar essas pro açude. Depois a gente termina de selecionar. Tá eu e o meu irmão aqui, o Ev, selecionando. Tá bonito seu lote. Barbaridade, que bonito. Vai ser show de bola quando ficarem maior. Olha como fica bom com os tanques. Agora dá pra ver bem os peixes, por causa da cor branca. Antes eu botava água aqui que não enxergava os peixes. Carpa colorida, aqui umas carpa capim. Vocês lembram que eu larguei as carpa capim no meio, né? Eu larguei, deixa eu ver agora, 6 ou 7 unidades pra comer vegetação lá. E comeram tudo a vegetação, não tem mais nada. Limparam. Já vou deixar aqui disponível. Quem quiser carpa maior. Então em torno de 25, chegando... É, 30 centímetros. Média de 30 centímetros. 25 a 30. Bem grande. Não é muitas unidades. Mas às vezes o pessoal vem aqui e quer algumas poucas pra tá limpando a vegetação do açude. Porque as aqui, largou lá, elas limpam mesmo. Elas comem muito. Comem muita vegetação. Vou ver se consigo pegar mais alguma aqui. Ó. Não é fácil. Pós meio-dia, ó, eu vou contar pra vocês. Pensa num salão de rachar. Pensa em quente. Eu vou secar um... Deixa eu baixar o volume do rádio aqui. Nem tem volume mais. Vou secar esse tanque e os demais pra começar a colocar a cerâmica nele. Olha umas traíras ali. Traíra e os Jundia. Vai tudo pro lago. Tem umas quantas traíras aqui dentro. Duas eu peguei. Olha aí. Tamanho. Vamos pro lago. Menorzinha. Vai com os Jundia. Vou pegar e largar uns lambari lá pra elas crescer bem. Quero ver quando vai secar aquele lago lá, vai ter algum peixe graúdo já. Olha, tem mais. Tem uma arã, touro, lá dentro. Vamos ver se elas vão
vão dar conta de pegar. Não sei se a rã vai pegar as traíras ou as traíras vão pegar a rã. O que, que será que vai acontecer? Um cascudo vai junto. Vai um já. Tem que largar um lambari para eles comerem aqui dentro. As traíras também. Não teve jeito, teve que ir pro lago os peixes. Eu não ia largar aqui dentro, mas não tô com lugar pra soltar eles. É um lago bem exótico esse. Bem exótico. Água a pé, planta de monte. Tudo que é tipo de peixe. Mais duas trairinhas e um cascudo. Muita gente tá me perguntando das abelhas sem ferrão, se eu já capturei alguma nas iscas, como é que tá. Então nós vamos conferir algumas pra ver se a gente já pegou, como é que elas estão. Ó, essa aqui vocês já tinham visto. Eu armei a caixa, pode ver. O galpão ali, galinheiro aqui. Armei aqui atrás, num lugar que não pega sol. E numa árvore bem grossa. Então elas já sempre têm o interesse de vir nas árvores mais grossas, que sabe que possivelmente tem lugar para elas. Um enxame capturado. Esse aqui já tá aí. Agora elas estão fechando as frestinhas do lado dessa caixa. Eu peguei e armei a caixa mesmo, que eu tinha ela sobrando ali. Pensei, eu não vou armar a isca, porque se eu armo a isca a pet, depois eu tenho que transferir pra caixa. Então eu armei a caixa logo, peguei. Vamos pra próxima. Segunda caixa que eu armei. Essa também numa árvore bem grossa, onde não pega sol. Só que não capturei nada. Essa não deu bom ainda, mas vou deixar. Chegando em outra caixa. Essa tá forte. Mais uma captura de jataí. Mesma coisa, armei a caixa. Não preciso transferir depois. Eu deixo em torno de um mês a um mês e meio no mato. Porque quando elas fazem um enxame, o que acontece? A metade do enxame sai do enxame mãe e vai para a caixa. Então eles ficam em torno de um mês indo da caixa nova para o enxame matriz para pegar cera, pólen e trazer para essa daqui. Depois que elas montaram o ninho, elas se separam e virou um enxame novo. Então tem que deixar em torno de um mês e meio na caixa, na mata, para eles ir fazer essa busca de alimento e de cera no enxame mãe, né? Então, duas capturas por enquanto e uma ali que eu não peguei. Eu sei que eu capturei duas, só que é no meio do mato lá. Eu não vou hoje porque tá muito quente. A chance de encontrar cobra aí no meio é grande. Então, não vou arriscar. Eu sei que eu peguei duas lá e é isca do ano passado. Não é nem isca desse ano. É uma jataí e uma mirinzinha daquelas pretas. Então, já tem duas, quatro. Quatro enxames que eu peguei. Vamos ver o outro que eu armei ali em cima. O enxame do ano passado que ficou aqui e teve bicho que já tentou, olha ali, já tentou destruir. E é do ano passado. Tentou destruir. Que coisa. Vou ter que vir aqui arrumar. Olha ele bem forte. O
Vou deixar eles entrar. E hoje de noite mesmo eu vou levar pra casa. Ou será que eles estão enxameando agora? Olha a quantidade fora. Que loucura. Mas que legal. Era uma isca que eu tinha armado no passado. Nem lembrava mais dela. Nem lembrava mais dessa isca. Essa isca eu armei em cima da árvore. Que assim, ó. Vamos subir lá. Que abelha que é. Ó, já tá aí. Essa é na pet mesmo. Bem no alto. Olha o triciclo lá. Bem no topo da árvore. No topo não, metade. Tá bonito. Chame forte. Ali atrás eu armei outra caixa, mas não peguei. De longe eu vi que não tinha nada. Essa daqui, capturada. O interessante é vocês armar as iscas em mato aberto. Pode ver que aqui é um bosquezinho. É aberto. Muito fácil de estar capturando os jataí. Eu até perdi as contas com as capturas. Ano passado, só aqui nesse matinho pequeno, eu peguei 5 enxames. Agora eu tenho 2 e tenho mais uma isca lá em cima armada. Vamos dar uma olhada se a gente pegou ou não. No ano passado eu capturei uma aqui. No mesmo lugar que tá essa isca. Eu sempre armo no mesmo lugar. Nada. Ainda nada. Essa acho que faz umas 2 semanas que eu armei. Pode ver, um lugar que não pega sol, árvore grossa, e só esperar. Às vezes em 2, 3 dias tu já faz uma captura, e tem uns que demora 2, 3 meses para fazer. Depende das abelhas mesmo. O atrativo é sempre o mesmo, então tem que achar os lugares que tem enxame por perto. Só não pode ser muito perto, senão elas vão lá e tapam o furinho da isca para não ter nenhum enxame entrando perto. Não ter concorrência. Elas são espertas também. Vamos pra casa então. Beleza, pessoal? Obrigado a todos que acompanharam a mais um vídeo aqui do canal. Muito calor mesmo. Tá muito seco. E as coisas só tendem a piorar agora pra frente, nos próximos meses. Então a questão da água. Cada vez vai enxugar mais e chuva é pouco. 15 milímetros, 20 milímetros, não ajuda nada, nada, nada para água. Então não tem o que fazer, vamos lidando enquanto der. A gente tá torcendo para vir as placas solar, para a gente conseguir bombear, ter um custo menor para bombear água. E de resto, só torcer para que venha chuva de novo. Valeu, pessoal, obrigado a todos que acompanharam mais um vídeo aqui do canal. Aguardo vocês aí no próximo e um forte abraço.